Pronto, tá gravando. Então, gente, não tem outra parte, né? Então, buf, desligou. Hoje a gente vai caixar com outra. Então, gente, deixa eu falar uma notícia muito boa. Boa pra mim, não pra vocês. Olha aqui, ó. Cadê? Não tô conseguindo. Ah, olha, eu consegui usar magia. Consigo usar magia. Pronto. Tô olhando nada, só tô olhando aqui. Uma boca de mora. Olha só, vamos entrar? Bora. Quem tem coragem? Não. Lá vai eu. Vem, Cessé. Bora, eu tô indo. Oh, lá. Olha, somos desaparecemos. Eu tô com fome. Vamos em busca de comida? Bora. Aqui, ó. Entramos no mundo invertido. Peraí. Aê! Ah, já era a vasilha mágica. Vamos. Mãe, eu quero prender um bicho. Mãe, eu quero Tem que aparecer o bicho primeiro, né? Ela deu. Deu? prender. Olha só o que tem. Pega! Corre! Deixa eu parar de dar o zoom. Mãe, tem aranha me seguindo. Me salve-se. Até aqui, tá correndo pro escuro. Meu Deus, que batalha. Quase esvaiu toda a minha vida. Ei, tem uma carninha. Bora lá, vamos voltar lá. Não, Voltar? É, precisa de comida? não vamos fugir de uma boa batalha. Ah, Biscoito. aonde? Deixa eu logo ficar preparada. Mãe! E nada. Ai! Ah, você morreu. Não deu tempo, mãe, não deu tempo, eu prometo. Não deu tempo, mãe, de me fazer Não magia. acredito. Aqui, ó. Toma, tu. Toma pra cá. Essa daí eu não sei. Aí eu vou deixar no chão, né? Eu preciso de um 5. Tá assistindo, filha? O irmão jogando? Aham. Eu preciso de um 5. Guinha, vai. Guinha. Agora se preparem para, entre aspas, recompensa. Vem recompensa, vem recompensa. Seguiu? 126 pontos. O que vai ser? Cut grass. E gravetos. Morri de fome. Peguem minhas coisas, crianças. Vocês estão pegando fogo. Morri de starvation. Tá bom. Mãe, ele colocou fogo em você. Tá, a gente vai te esperar, mãe. Que nós viramos porcos. Acabou aqui tudo, né? Mãe, por que você não come? Que tinha fogo seu? Irmão, bora dar um logo fora daqui. Irmão, bora dar um fora daqui, mãe. Tá pegando? É isso, crianças. Amanhã a gente continua.